Pique-nique. Onde está o papai? Já é hora de ir. Ele deve estar na garagem. Vamos lá chamar ele. Uhum. Papai, por que tá demorando tanto? Já é hora de ir. O que aconteceu? O carro quebrou. Vamos de quê? O quê? Não vai ter mais piquenique? Não fiquem tristes. Vamos à loja comprar um carro novo. Vocês me ajudam a escolher um carro novo? É claro! Uau! Que carro enorme! Esse carro? Ele é muito caro. Vamos olhar outros. Vamos ver. Trator com reboque? Muito perigoso. Um caminhão? Ninguém vai ao piquenique com um caminhão. Não serve. Esse carro serve? Que rodas boas! Volante confortável e podemos regular os retrovisores. Eu gosto desse carro. E nós também. Sim! Olá, nós queremos comprar esse carro. Claro, custa 4 moedas. Dois, três, quatro. Obrigado, até mais. Querida, nós compramos um carro. Como ele é longo. Que maleiro espaçoso. Um pouco mais para frente, eu sei de um campo excelente. Nós chegamos.
Sim. Dinossauro.